Boa tarde. Overjet de 11 milímetros. É possível tratar um paciente com apertamento e um trespasse vertical, horizontal tão grande como esse? Se eu coloco um MyoBrace numa paciente que tem 11 milímetros, é de 10 a 11, tá? Se eu colocar a reguinha aqui, vocês vão conseguir ver. Eu gosto muito dessa régua que a Morelli antigamente distribuía, uma régua transparente e bem maleável. Então eu coloco ela bem aqui encostando nos incisivos inferiores e vejo, vou colocar, tentar virar para vocês verem comigo quantos milímetros que essa paciente tem de overjet. Tá vendo? Ó, se eu virar um pouquinho aqui vai dar para ver que tá bem na marquinha de 1 milímetro. Tá? Quase 1 milímetro, então de 9 a 10 milímetros de overjet. O que os aparelhos da MyoBrace fazem? Eles levam em posição, eles anteriorizam a mandíbula até que os incisivos inferiores fiquem na mesma direção dos superiores. Então, se eu tenho 10 milímetros de overjet aqui, essa paciente com MyoBrace em posição vai ter um avanço mandibular de 9 milímetros ou até mesmo de 10, dependendo do aparelho. Porque tem aparelhos que colocam os incisivos inferiores 1 milímetro para trás dos superiores e tem alguns aparelhos que colocam exatamente na mesma direção. Sendo assim, essa paciente vai ter um avanço de uma vez muito grande. Sem contar que geralmente o paciente que tem esse tipo de overjet, ele tem além da disfunção muscular muito importante que gerou essa maloclusão, que é uma contração de mentoniano, interposição lingual e labial, esse perfil de paciente tem também uma maloclusão muito importante. E aí, quando eu pego a arcada inferior, eu consigo observar que se eu fizer um alinhamento prévio antes de colocar o MyoBrace, eu consigo aumentar o perímetro do arco inferior e reduzir esse overjet antes de entrar com o MyoBrace, tá? Porque seria necessário que entrasse... Oi, Luana, tudo bem? Seria necessário que entrasse... logo no início, claro, mas o desconforto é muito grande. Um paciente que tem impresso na boca, na arcada, na oclusão, esse tipo de overjet, ele denuncia uma disfunção muscular muito importante, muito grande, e também uma disfunção nas articulações. Então imagina como que estão as articulações temporomandibulares de um paciente que tem essa disfunção muscular e essa maloclusão. Então, apesar da gente entender que é necessário entrar logo de cara com a correção das disfunções, com auxílio da odontologia miofuncional e os aparelhos MyoBrace, tem casos que a gente vai precisar primeiro dar uma ajeitada nessa arcada para depois entrar com o uso dos aparelhos MyoBrace. E aí a gente pode fazer de duas formas. Eu posso entrar com uma correção previamente de ortodontia fixa ou alinhadores e também recorrer ao uso do BWS, que é um aparelho que eu ensino nos cursos avançados. A gente tem aula teórica, prática e laboratorial. Para quê? Para a gente trabalhar com alinhamento interno, é lingual. Então, o BWS, para quem nunca ouviu falar, ele é um sistema de fios dobrados. Essa sigla, em inglês, ela significa sistema de fios dobrados. Então, como que a gente faz? Coloca nos primeiros molares superiores ou inferiores, primeiros molares permanentes, tem que ser permanente, não é para arcadas decíduas. E nessas bandas cimenta 2 tubos na lingual e de um tubo para o outro a gente configura um arco e alguns stops de resina na região anterior para esse arco não acabar escapando com a língua.
O BWS, ele tem um uso limitado de 4 meses apenas e ele faz efeitos espetaculares, assim, que eu sempre fico de boca aberta o quanto ele é capaz de trabalhar na expansão do arco e no remodelamento, né, do formato do arco, e desde que tenha os primeiros molares permanentes erupcionados. Mas quem não é orto, não tem habilidade com fios dobrados, nada impede de recorrer a um ortodontista para iniciar a correção dessa má oclusão aqui, diminuir esse overjet dessa paciente. Como eu disse, ela tá já em torno de 10 milímetros. Para quê? Para que chegue pelo menos a 6 ou 7 milímetros, porque a gente sabe que de 6 a 7 milímetros o desconforto dessa anteriorização mandibular já não é tão grande quanto um paciente com essa configuração. É muito difícil o paciente nessa configuração conseguir esse avanço e manter o tempo que a gente precisa para o MyoBrace ter bons resultados, tá? Então, essa paciente veio de uma colega, uma grande colega, que trouxe de outro consultório. E o meu planejamento vai ser primeiro corrigir um pouquinho essa má oclusão. Rapidamente a gente consegue alinhar essa arcada inferior e depois entrar com o MyoBrace, como eu já fiz em outros casos de adulto com essa configuração bem semelhante, tá? Vamos lá, primeira pergunta. Boa tarde. Para 3 anos com tendência classe 2, você indica o uso de qual aparelho? Eu gosto muito do Infant Trainer. Ele tem uma resistência do silicone bem bacana e nessa idade os pacientes eles acabam tendo uma aceitação muito melhor do que a gente imagina, sempre, tá bom? Deia Medeiros, eu gosto muito do Infant Trainer, apesar da linha MyoBrace hoje ter o J1, J2 e J3. Eu gosto mais do material do silicone e do formato do Infant Trainer, tá? É muito raro hoje eu recorrer ao J. Ainda tem um caso ou outro que eu prefiro, mas muito mais o Infant Trainer para essa classe 2 e para essa idade também. A única coisa depende, dá uma olhadinha se já tem os 20 dentes, obviamente, e também se é uma arcada muito atrésica. Às vezes, em alguns casos, você vai precisar recortar o silicone lá na região posterior. Então, se você conseguir um modelo de gesso ou até um escaneamento dessa boca e imprimir em 3D, é bacana para você experimentar o aparelho nesse modelo impresso ou de gesso antes de entregar para a criança, porque às vezes nessa idade, se tem qualquer coisinha incomodando lá atrás, eles já desestimulam a usar. Então, nessa idade, eu faço de tudo para já entregar o aparelho, experimentar na boquinha do paciente de um jeito bem confortável. Junto com o Infant Trainer, você pode usar o MyoShield, tá? Para ele fazer estímulos da mastigação e exercícios durante o dia. Fala com a sua consultora MyoBrace, fala que eu dei essa dica para você, que ela pode te instruir melhor, tá bom? Então o vídeo foi para falar sobre esse caso aqui e no próximo vídeo eu vou falar um pouco sobre o curso avançado que está com as inscrições abertas já para a primeira turma do ano, em abril, no mês que vem, com a data, assim como eu coloquei no post anterior, eu vou abrir um vídeo só para falar e tirar todas as dúvidas do conteúdo do curso, tá bom? Uma ótima segunda-feira para todo mundo, uma ótima semana e até o próximo vídeo.